quê? Fica do jeito que tá? Fica e tá bom demais. Se chover, nós vamos. Se não chover, nós fica. Aqui só esfria. Só esfria, mas eu sei o que esquenta. Ou seja... eu sei também. Tá certo. Essa semana esquentou bem, Esquentou muito, mas por aí fez frio, viu? Depende do lugar. Gente amiga, de longe e de perto, abraços, bom dia. RIC TV Record, Canal 13 Maringá, está começando. É o som da terra que está acostumado todo domingo, onde você estiver. Um abração para você mesmo. Exatamente, onde você estiver no planeta, porque agora nós estamos na internet, Facebook, estamos no Twitter, YouTube. O negócio agora, como eu falei domingo passado, empesteou. Tá. E ó, o pessoal tá acessando, hein? A gente tá vendo, tá só crescendo. Muito bom. Rapaz, os acessos estão violentamente Já estamos com um monte. Daqui um pouco nós vamos falar quanto que já tá, viu? Tá bom. Só da semana passada. Nós queremos cumprimentar os nossos parceiros, o pessoal do Tubo de Concreto Santa Fé, lá em Santa Fé, Ademir Lice e equipe. Siga a recapagem de pneu. O melhor recapagem do mundo tá aí, ó, em Marialva. Também do Telhaço Maringá, que tem tudo para a sua construção pré-moldado. Isso mesmo. E loteadora Alice, que é você adquirir os seus lotes, fazer a casinha, lá. Tá aí, né? E também Martimac, que aonde você adquire imóveis para escritório. Completo, né, Matheus? Completo. Ei, Queiroz, um abração para você. Desrolamentos e bancais e correias e um monte de coisa mais aí. E agora a alegria do Pimentel, Dallas Motel. Ela! Não escutei ninguém. Tá morto. Tá morto. Ô, Pimenta, Pimenta sumiu. Tá bom. Pimenta disse que foi lá expoengar lá. Disse que foi comprar gato. Mas lá. ele foi naquele recinto de que pula cavalo. Ainda tava doidinho pra pular. Eu fui com ele lá. Ele queria ir lá onde que tá montando os boi lá. O que você vai fazer, Pimenta? Bom, mas ele falou, eu vou montar. Os semelhantes se ajuntam. Ele disse que já amansou, viu, Matão? Ele disse que já amansou até onça. Agora que um touro daquele lá não é nada. Ele falou pra mim outro dia que ele amansou onça. Eu falei, mas onça grande? Ele falou, não, a mulher que eu tenho em casa. Tá bom. Eu não queria falar, não. Vamos começar? Vamos lá. Gente, hoje o programa está maravilhoso. Então, vamos mandar para essa pessoa aqui, Matão, que é o Paulo Robson. Paulo Robson, aqui de Maringá. Ligou para mim e tal. Ô, Paulo, vai para você. Viola pesada, tem de tudo hoje no programa. Brasil Caipira é o nome da música. Brasil Caipira, é um pagodão? E eu chamo eles João Viola e Marcos Diniz. Eles... O Brasil é caipira e eu sou brasileiro. Nós gosta de jabá, modão de viola, cachaça da boa e o feijão tropeiro. É o som da cascata, o gingado da mulata, o batuque do pandeiro. É o tio do gaúcho, o oxente do baiano e o ai do mineiro. É o cheiro de relva, é o gosto da uva, é o peão na labuta, é a mão do doutor. É a morena na praia, é a barra da saia, é o nosso amor. O Brasil é caipira e eu sou brasileiro. Nós gosta de jabá, modão de viola, cachaça da boa e o feijão tropeiro. É o cowboy no grete, o porco no rolete, é a queima do alho. É
a cantiga de grilo, é o pau do fuxico, é a dona Geralda. É a parteira do mato, o carneiro no buraco, é a terra vermelha, é a flor do cerrado. Na viração do dia, com a viola batida, eu canto apaixonado. O Brasil é caipira e eu sou brasileiro. Nós gosta de jabá, modão de viola, cachaça da boa e um feijão tropeiro. É o cowboy no brete, o porco no rolete, é a queima do alho. É a cantiga de grilo, é o pau do fuxico, é a dona Geralda. É a parteira do mato, o carneiro no buraco, é a terra vermelha, é a flor do cerrado. Na viração do dia, com a viola batida, eu canto apaixonado. O Brasil é caipira e eu sou brasileiro. Nós gosta de jabá, modão de viola, cachaça da boa e o feijão tropeiro. O que, rapaz? Aí pegou pesado. Gostou? Nossa. Obrigado por terem vindo, meus amigos. Moda boa, parabéns, uma boa viola. Opa, obrigado. Bom dia, Nico. Bom dia, Matão. Muito obrigado pela colher de chá, viu? E vocês estão fazendo show pra esse Brasil afora agora, tô sabendo. Semana que vem nós vamos pra São Paulo, Araçatuba, Ourinhos, e estão lutando, né? E esses tempos agora vocês estavam lá pra Mato Grosso, né? Mato Grosso do Sul, Campo Grande, Dourados. Que legal. Tudo de boa. Tá bom. Muito bom. Telefone de contato, depois você vem de novo. Opa. Vamos lá. Telefone de contato. 9977-6313. 9977-6313. Fala com o Mizinho. Fala com o Mizinho. Nós canta. Vocês Tem voltam, velório. Vocês voltam daqui a pouco para cantar mais para nós, tá bom? Opa, se Deus quiser. Obrigado então por enquanto, meninos. Tá bom. Essa viola tem que funcionar aqui. Opa. Daqui a pouco eles voltam com outra aí, você vai ver. O Pimenta está mandando o programa Pra de quem? hoje para o pessoal da Ótica Cidade. Ele foi fazer um óculos lá nessa ótica e ele falou pro Alex Barreto, ó, Alex, eu preciso de um óculos que eu possa enxergar. O Alex falou, olha, milagre não dá. Eu faço, exatamente, eu faço o óculos de todo jeito. Agora, milagre, ó, só lá, cara. Se você tá cego, não adianta. Ela, Pimenta. Mas um abraço pro Alex Barreto, ele faz um óculos lá que torce tudo e não quebra. É? É por isso que ele não quer que ninguém veja que tem óculos. Muito bom, muito bom, é diferente, né? Barreto da Ótica Cidade. E um abraço também lá para Campo Mourão, o seu Antônio Barbosa, também que é, Matão, é um fã nosso aqui, Legal. De quando a gente começou. É pai do Cido aqui do BR3 aqui, Bom. o melhor restaurante aqui, pitiscaria que tem aqui, um chopp geladinho, né, Cido? Um abraço para você, Cidão. O Cido agora no final do mês vai assumir a Sauna Samuara. Uau. Ele é o presidente. O Dirceu, tchau. Tem uma turminha lá, viu, Círio, que você tem que dar um jeitinho, porque os caras lá é máfia, sabe? Máfia. Mala. Vambora. Eles foram por lá. E nós vai por cá? Daqui a pouco. Tem mais? Aham.